tem um cachorrinho ali, né? Tem um cachorro pequeno. Tem maçã lá, tem batata, né? Olha. Essa informação que ela parece que ela tem uma dor. Eu vou conversar contigo, ver o que você já me passa. Mas do Cuiabá. Lá é. Esse aqui eu não posso parar, que eu estou escritando um serviço de SMS. Se vocês quiserem dar. Você tem curso superior? Tenho. Já é, mas o motivo que você... Fazer um...